chatão. Traíra. Não acredito. Ficou na arezinha. Ai. Será que nossa moça não vem? Pegou o tucunaré. Esse é bom. Tucunaré? Lua não, maceta. Bichona, rapaz, olha só, uma andorinha, rapaz, meu amigo, isso aqui é a vovó da família. É, vou botar, rapaz, bicho, sarona aqui, ó, boa. Ah, meu amigo, olha. Essa aqui sim, meu brother. Já. Caraca, mano. Uhum. Leva assim meio os colos um pouco. Solta, tá, hein? Será que nós solta ou deixa?
mirador, isso aí. Eu pensei que... Oi, chegou bem aqui. Eu vou soltar. Não, essa aqui é pequenininha. Para, não me engane que eu tô fazendo ambição, não.